Bem-vindos de volta pro desafio extremo de ginástica. Para este desafio, vamos ver quem consegue dar mais mortais pra trás no trampolim em sequência. Vamos lá! Vamos lá! Se prepare, você vai primeiro. Ok, vamos fazer isso. Tá pronto? Você consegue. Vamos ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Amigos, ele está realmente tonto. E aí, cara, você foi bem. Então, quem é o próximo? Ah, eu vou. Legal. Você consegue, Pri. Estou muito nervosa porque geralmente fico tonta com isso. Eu consigo fazer. Vamos ver. Vamos, vamos lá, Pri. Oh, meu Deus! Estava prestes a enlouquecer. Estou tão tonta agora. Ok, Hutch, acho que você deveria ir. Você é o próximo. Vamos lá. Mais do que 20, hein? Ah, tá bom. Ok, 53. Eu não conheço ninguém que faça mais do que isso. Ele ainda fez dois parafusos no final. Imagina o quão tonto ele está. O mínimo que o Hedrick disse. Ele queria 50, mas eu acho que eu podia ter feito 300 fácil aí. Com certeza. E aí, meu parceiro? Acho que eu vou conseguir 5. Estou me sentindo um pouco excitada, mas... Sua meta é 15. Você consegue. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Você consegue! Dez, vai, vai! Onze, doze, treze! Oh, meu Deus! Um mais que ready! Ela me venceu por um. Então eu fiquei em último lugar nessa rodada. Fantástico! Minha pontuação mais alta foi 30, mas hoje não foi o bom dia. Ela estava muito melhor antes disso. Acabei de comer pizza. Certo, então. O primeiro lugar ganha 100 pontos. O segundo leva 75, o terceiro lugar fica com 50 e o quarto lugar fica com 25. Então isso significa Hutch 100, eu recebo 75, 50 e Redick ganha 25. Ei, pelo menos eu ganhei pontos. É por isso que eu tô feliz. Quer dizer, você não pode ficar sem pontos também, né? O que acontece se vencermos? O vencedor vai dar tortada na cara de todo mundo. Eu vou ganhar muito isso. Próximo desafio! Ok, pessoal, o próximo é Flick Flack. Vamos ver quem consegue fazer mais em sequência. Bora, pessoal! Vamos lá, trás. Vamos lá! Beleza! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte! Ok. Sem chance. Eu não acho que vou conseguir vencer isso. Hey, você não pode dizer que não pode? Porque você pode. Ok, você é o próximo. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu não conseguia mais por causa da minha camiseta. Nossa, isso é muito bom. Yeah. Ah, minhas costas! 20 será muito difícil de vencer, então meu objetivo é chegar acima de 10. Acho que ela vai conseguir 2. Realmente espero que ela não supere minha pontuação, mas também quero que ela se saia bem. Um, dois, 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 dois três, três, quatro, quatro, quatro cinco,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Sim! Yeah! Irmã como irmã. Ok, eu tô pronto. Vamos lá. Acho que ele vai conseguir uns... 10. Se Red que conseguir mais do que a minha meta é 21. Vamos lá! Vamos lá! Vai! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito! Não tinha mais espaço, cara, isso é chato. Então, cara, a gente vai fazer umas contagens agora de pontos, então. Eu sou em primeiro lugar com 175 pontos. E eu e a Claire estamos empatadas em segundo lugar com 150 pontos. E eu consegui, incrível, 75 pontos no último lugar. E eu tô muito bem. Primeiro lugar, eu tô. Mortal frontal do trampolim, a primeira rodada, Arius. Tudo bem, irei primeiro. Isso foi assustador. Realmente não estava tentando deixar isso mais bonito que posso. Só estava tentando ficar em pé, porque preciso desses pontos. Vamos ver. Vai, Hut! Uau! Esse foi um aéreo? Foi incrível. Esse doeu. Yeah! Uau! Ok, pessoal, atenção. Já que eu sou um trapaceiro, eles são todos acrobatas, ginastas, estão fazendo coisas sofisticadas. Eu tenho um truque complicado, então se parecer estranho, vamos ver. Tenta. Vamos lá, tente ver isso. O truque é dele, desde que ele plante os pés pra cair. Oh! Eliminado, mesmo com suas próprias invenções. Não, eu consegui a primeira rodada, poxa. Cara, mas eu fui o último de todas as rodadas. É. Tudo bem, segunda rodada, mortal pra trás. Bom, na verdade, sim. Isso é mais fácil que a primeira rodada. Okay, vamos lá, Bria. Muito bom. É muito fácil pra eles. Vamos lá, Hutch. Muito bom. Vai, Claire. Ok, quem acha que eu consigo, pessoal? Eu acho. Olha quase, isso. Na terceira quase rodada foi. Agora é round 3, farelo. Vamos lá. Este é um Brenny. Lá vamos nós. Ei, você consegue, Hut? Lindo! Eu fui tão alto. Vamos ver isso. Vamos Claire! Foi bonito. Uou. Então, pra quarta rodada, a gente vai fazer um pique frontal. Legal. Uou. Foi assustador. Quase caí. Eliminado! Eu sabia que vencia fácil. Oh, e a sua irmã mais nova venceu você. Claire, é você. Legal! Agora a gente vai pra rodada 5. Vamos fazer um leão frontal. Vamos ver. Eu não sei. Sim, eu consegui. Uou! Espera! Não era exatamente o mortal carpado, mas é o mais próximo que eu consegui, porque é muito difícil. Ela plantou os pés, a pontuação vai pra Priya. Ok, então a pontuação é do 250, 225 e 150. Próximo desafio! Para o próximo desafio, vamos ver quem consegue subir mais rápido até o topo da corda. Eu e a Priya vamos primeiro, depois Hutch e Reddick. Vamos fazer isso. É. Vamos. Vamos lá. Preparar e vai! Vamos lá. Vamos lá! Nossa, cara, ela perdeu um tempo ainda. Ela tá perdendo tempo, eu acho isso. Ela conseguiu. Tempo! Pronta? Bom, agora pode descer já. Vamos lá, vamos ver o que deu. Eu tenho força pra isso. Ai, essa doeu tanto. Estão prontos? Preparar? Vai! Tá muito bem, vai! Você consegue, vai! Força! Eu não sinto minha perna! Vamos lá! Tá quase, vamos! Vamos lá! Muito bem, vai, vai! Força! Tempo! Ok, bom, hora de descer. Eu consigo fazer isso. Eu venci! Eu não conseguia ficar de pé. Gente, é muito mais difícil do que parece. Você perde os pés assim. Triste ter ficado por último em todas as rodadas. Ok, pessoal. Eu fiquei em último lugar porque eu fiquei desclassificado e não cheguei no topo. Eu fiz em 26 segundos. Eu tenho 19 segundos. Ganhei com 13 segundos. A pontuação do Red. Eu ganhei em quarto lugar com... 175! 300 e eu e Hutch empatamos. É, eu tenho 300 também.
E eu 325. Pro primeiro lugar. Tudo bem, vamos pro próximo desafio. Tudo bem, esse é o último desafio, uma batalha de parada de mãos. Todos nós vamos fazer parada de mão e o último ganha. Ok, vamos dobrar os pontos agora. O primeiro colocado levará 200 pontos, o segundo ganhará 150, o terceiro ganhará 100 e o quarto ganhará 50 pontos. Ok, vamos lá. Todos vão para os seus cantos. Tá bom. Eu acho que venço essa. Espero que ninguém tente me derrubar. Porque essa é uma batalha que você pode tentar derrubar as pessoas. Ok. Para os meninos. Para os meninos. 3, 2, 1, vai! Vamos lá, querida. Oh, meu Deus. Vamos sair da ponta. Vamos lá. Eu não tô tentando levar uma surra, pessoal. O quê? O quê? Sai de perto de mim. A mesma coisa comigo, eu fiquei na posição. Red, tudo bem. Eu não sei o que aconteceu primeiro, mas o Red caiu primeiro de todo mundo. Eu caí, tipo, nos 20 segundos. Nossa. Minha cabeça. Ok, a pontuação são... O quarto lugar sou eu, com 225. Eu tenho 400 pontos. E o segundo lugar é a Priya. 450. Ok, e a Clara, em primeiro lugar, com... 525 pontos. Yeah! Bom trabalho! Significa que... Uh-oh. Oh, não. Espera, por que eu tenho que ser primeiro? Tá, vai devagar, espera, que essas coisas doem. Espera! Calma! Você tem que... Que é isso? O que é isso? Quais são as chances de eu comer isso daí? Amigo! Ei! Não! 3! Não! 2! 1! Muito forte! Se você gostou do vídeo, não deixe de curtir e se inscrever. Obrigada por ser incrível! Até mais! Ashton, Peyton e Peck nos convidaram para formar uma equipe no shopping Meninas contra Meninas. Aí está. O cara é longo. Estou batendo nisso. Estamos tão mortos. Bem-vindos de volta, Ninjas Desafio Incríveis. Desafio de meninos e meninas fazendo compras em uma cor. Yeah! Yeah! Vamos lá. Ok, pessoal, o que a gente tem que fazer? Oh, é o Ashton. Ei, pessoal, como estão? E aí, Ashton? Ouvi dizer que vocês estão fazendo o desafio de compras hoje, então quero dar a cada equipe $1,000 desse desafio de compras. Mas se vocês ultrapassarem o orçamento, vocês perdem este desafio. E são 6 rodadas, portanto, planejem com cuidado. Ok. O primeiro desafio é moda. Cada equipe tem 20 minutos para comprar suas roupas da sua cor. O time que tiver a melhor roupa vence. Estão prontos? Estou pronta, meu Deus. Oh, vocês veem aquelas caixas atrás de vocês? Escolha uma e será a sua cor. Eu meio que quero azul. Eu quero vermelho. Eu vou verde. Vermelho! Não, eu queria vermelho. Ok. Como vamos fazer? Não sei o que é vermelho. Como vamos fazer? Obrigada, Vejo vocês em breve. Boa sorte. Ok, se a gente vencer, vocês vão ter que pintar o cabelo de vermelho e verde. E você tem que cantar em público também, hein? Bem, se vencermos, faremos sua maquiagem e... Vocês têm que cantar em público. Espera. A gente não pode perder, cara. Vamos. Algo verde. Eu encontrei alguma coisa. Rápido, Claire. Pessoal, não vejo nada em vermelho. Pijama? Calça? Não, eu tô pensando em um terno verde. Que bonitinho. Você tem alguma lã verde? Verde o quê? É como um verde que mais serve. Espera, quanto custa? Vamos, moça. Olha. Temos que correr. Você tá fazendo um desafio? É um desafio de compras. Eu acho que não temos nada aqui. Nenhum combina. Acho que esse combina um pouco mais. Sim, veja esse. Tem um gorro verde se a gente quiser. Parece que combina. Eu acho que sim. Tipo, este aqui. Está bem, tudo bem. Tanto faz, tudo bem. Mãe, eu tô fazendo um desafio. Qual o tamanho de calça que eu uso? Ok, eu te amo. Obrigada. Tchau. Bom, pessoal, vamos torcer pra que isso funcione. Queremos esse? Sim, vamos levá-los. É uma boa experiência. É. Porque temos um orçamento de $1,000 e no primeiro desafio já gastamos $101. Meu cabelo está tão arrepiado. Espera. Ainda não coloquei meus brincos. Muito obrigado. Obrigada, pessoal. Vamos mudar. Uau! Provavelmente aquele. Sim. Tudo bem, vem. Temos pressa. Ok, vamos lá. Ok, vamos lá. Temos um minuto.
Pessoal, temos que nos apressar. Nós conseguimos. Nós conseguimos. Direto no ponto. Sim. Quanto foi isso? Menos de 100 dólares. Quanto custou de vocês? A gente não vai falar. A Peita tá ligando. Ei, pessoal. Oi, Peita. E aí? Bom, é um grande desafio. Esse é o louco das meninas aqui. Ok, está fofa. Eu gosto disso. Então, presumo que a cor de vocês seja vermelha, certo? As meninas são vermelhas, as meninas são verdes. Ok, está fofa. Amei. Bom, parece bom pra gente. Estes são os meninos. Ok, ótimo. Parece bom. A gente tem que saber quem ganhou esse desafio. Não sei. Todos vocês saíram muito bem. Mas devo dizer que as meninas venceram. Só que a menina é mais vermelha, sabe? Eu tenho as mesmas calças. Então, podemos todos combinar. Você sabe. Ok, então. Tchau, tchau. Tchau, Peyton. Até mais. Bom trabalho, pessoal. Próximo desafio. Você tem 10 minutos pra encontrar e comprar comida da sua cor e depois encontrar reforços pra segunda metade. E começa na tela em 3, 2, espere, o quê? Nós já vamos? Vai! Vai, vai, depressa! Tchau, pessoal! Achei! É verde! Eu não tô tentando achar vegetais. Veja, veja, aquela pizza quase toda vermelha! Não é principalmente vermelha. Sim, olha o pepperoni! Isso é pouca calabresa. Temos que achar alguma coisa verde. Ah, e o molho? E molho? O molho em cima da pizza? Não, amiga, não. Não vou ser desclassificada porque você está escolhendo pizza. Estamos mortos. Podemos usar, talvez, alface? Ah, eu quero tanto pizza. Eu vou pegar aquela com eu mais calabresa. Eu não quero ser desqualificada. Oh, meu vermelho, Deus. Vermelho, vermelho, vermelho. Oh, dá licença. Onde eu posso achar a salada? Por favor, não pegue pizza. Não, desculpa. Não tem salada aqui? Vou querer uma pizza de pepperoni. Ela não sabe que é vermelho. Olha, posso pegar aquele com mais calabresa? Salada. Tipo, alguma coisa verde. Posso pedir espaguete com almôndegas? Muito molho. Obrigado. De nada. Quem tem mais vermelho? É o molho, a única coisa vermelha no prato, o molho. E a única coisa vermelha no seu prato é o pepperoni. E o molho. Eu gosto de salada, mas é difícil encontrar. Tudo bem, a gente pode crescer. Vamos crescer. A maior parte das coisas que temos é vermelha. Molho é vermelho, calabresa é vermelho, isso é vermelho, estou bem. Vamos. E honestamente, o pessoal tá no fim do desafio. Nós pegamos toda a comida vermelha e verde. Pessoal, tô recebendo uma ligação, peraí. E aí, Paxson? Ficamos verdes, temos salada. Também temos limonada aqui. Tudo bem, legal. E aqui estão as meninas. Ok, temos um ponche de frutas totalmente vermelhas. Claire pegou um pouco de molho vermelho. Comprei pizza de calabresa e molho vermelho. Tudo bem, parece bem. Agora, como vocês sabem, a parte 2 do desafio. Vamos lá. Estão preparados? Ok, vamos ouvir. Vocês têm que trocar a comida. O quê? Isso. Oh, sim. Sim, temos que trocar a comida. Sim. Não. Não, minha pizza! Ei, ei, não, ei, não, trapaceira! Minha pizza é deliciosa! Obrigado, obrigado, Paxson, não. Isso é muito legal. Bom, agora o próximo desafio tá na loja de eletrônicos. Obrigada, Paxson, até mais! Até! Então, nós dois completamos esse desafio no prazo com nossas próprias cores, então ganhamos 100 pontos. Oh, cara, isso foi bom, eu tô cheio. E tá pronto pro próximo desafio? Vamos lá! Vamos lá, pessoal! O desafio 3 é uma loja eletrônica. Você tem um minuto pra pegar o que você quiser, mas na cor do outro time. Oh, isso vai ser difícil. Uau, pessoal, esse é o alvo. Tudo aqui é vermelho. Como vamos pegar coisas verdes? Vamos lá. Um minuto, vai! Vamos, vamos, depressa. Vamos, vamos lá. Oh, meu Deus. Oh. Rápido, depressa. Aqui mesmo. Quanto custa? 50 dólares. Isso é loucura. Vamos, chega de olhar, não temos tempo. Sim, sim, vamos. 35, é verde. Não é meu favorito, mas funciona. Temos dois controladores Xbox Elite. Ambos têm 75 cada. E temos o XG e o HUD. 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 Para de ser um idiota. Então, isso é uma coisa real de computador? É, esse é um W. W round para os meninos. Ok, 170 dólares, vamos mais 35. Ai, por favor, Pri, isso pode cair. Ainda bem que a gente gastou só 10 na última rodada. Quem sabe, essa rodada pode ser a mais cara de todas ainda. O que conseguiram? Temos dois controladores Xbox Elite e um controlador Nintendo Switch. Isso não é muito. O que você quer dizer? Isso daí custa uns 200 dólares. O nosso custa 300 dólares. Temos uma TV, uma pequena câmera. Onde você vai colocar a TV? No meu quarto. Ok. Vamos verificar. Agora, insira. Nosso total é de 374,62. Nosso total é 176 dólares. Acho que o nosso é maior. São apenas controles. E aí, pessoal? O Ash tá ligando.
E aí, Ei, como vocês estão? Para os próximos três desafios, estamos caminhando em uma nova direção. Em vez de comprar coisas para vocês, vocês estarão comprando para crianças carentes. Estão prontos? Uau! Isso é legal! Boa sorte! Garotos, é melhor vencerem! Claro que sim! Obrigada, hein? Valeu! Isso foi legal! Sim, também deveríamos ir! Oh, pessoal, quer saber? A gente gastou todo o nosso dinheiro na última rodada e a gente realmente não precisa disso. Eu vou devolver para receber o dinheiro todo de volta e poder comprar em brinquedos. Isso é fofo. Bom, vocês podem, se vocês quiserem, mas vocês não precisam, tá? Não Muitas pessoas precisam de coisas muito mais Sim. do que nós. Isso é legal. A gente não precisa. Não. Algumas crianças precisam e a gente vai conseguir o dinheiro pra comprar brinquedos, cobertores, casacos. Ah, vamos lá. Isso é pesado. Ah, isso não é pesado. Amiga. Eu quero devolver isso. Estamos na loja de brinquedos do Balão Vermelho e temos 10 minutos pra pegar o máximo de brinquedos que pudermos nas nossas cores. Okay. Vamos lá. Vamos. Ok. Ok, pega o trenó. Eu tô pegando esse. Quanto que é esse? As crianças adoram Legos. Eu adorava quando eu era criança também. Oh, pegue um vermelho. Ai. Oh, mano. Ok, ok, ok. $50? Eu tô só copiando o Hedrick. $57. $57? Oh. Talvez mais tarde. Sim, voltamos mais tarde. Mais tarde, volto. Legal, o que é isso? Isso cheira bem. Tudo bom, vou pegar uma cesta nova. Vamos. Isso custa apenas $20. Oh. Eu preciso de uma cesta também. O que é isso? É como fazer esses dinossauros de papel. É uma arte muito divertida. Sim. Valeu, cara. Sim, eu entendi. É como se eu tivesse basicamente preenchido. Eu não sei quanto custava, só peguei. É como se fosse pras crianças. É como um pequeno conjunto de cozinha fofo. Sim, pega esse. $30? É isso. Tá, tudo bem. E cadê a cesta das meninas? Eu não vejo nenhuma delas. Ah, jacaré gordo? Essa é a minha infância. É, quanto custa? $45. Ah, quem se importa? Ok, ok, pessoal, vamos correr. Não temos muito tempo, estamos correndo contra o tempo. Olha! Priya, vamos! Estamos contando isso. Sim, sim, vamos contar. Oh, essa fazendinha. Eu não estou mais olhando os preços, pessoal. Esperança de não irmos à falência. Temos cerca de $13 de desconto, tudo bem. Vamos pegar mais espadas, estamos bem? É, eu acho que estamos bem. Mas eu vou pegar um pouco disso aqui. Ok, dinossauro de controle remoto. Que legal! Nós vamos à falência! Quem se importa? Quem se importa? Essa é a primeira sexta, Essa é a segunda. Essa é a nossa terceira. Mano, a gente tá saindo do nosso orçamento. Pegue tudo vermelho, Priya. Tudo vermelho. Oh, o que que é isso? Oh, sinceramente, eu quero muito isso. Onde tá toda aquela coisa vermelha? Eu devo? Oh, okay. Pegue tudo. Você sabe que é pras crianças. Tempo! Com certeza, a gente passou no nosso orçamento. É, eu acho que isso aconteceu. Isso é ótimo, Acho que ultrapassaram o orçamento. Tipo... Não tanto quanto os meninos, mas são muitos brinquedos. Eles podem ajudar muitas crianças. Qual é o nosso total até agora? No momento, 195. Mano, ela acabou de nos dizer que temos que fazer em duas transações diferentes, porque há muita coisa. O primeiro é 323,10. Isso não é toda a nossa transação, isso é metade. Adivinha, estamos apenas em 168 para esta sexta. Sim. Antes disso, gastamos cerca de $300. No total é 186,93. Ok, isso é ótimo. Eu tenho uma pergunta. Você ficaria bem se pudéssemos colocá-los em embalagens de presentes? É cada um deles? Podemos não ter um colante suficiente pra tudo Estamos isso. Estamos brincando. É brincadeira. Na verdade, você me deu um grande susto. Eu ia desistir, eu ia sair pela porta. Muito certo. Obrigada por fazer isso. Isso é tanto. Ok, pessoal. Hoje na loja de brinquedos gastamos... $510. Ainda temos cerca de 400 dólares sobrando. Isso é muito okay, bom. Okay. Por outro lado, os meninos... Tudo bem, pessoal. Vamos ver quanto eles ganham. Oh, cara... Isso é longo. 344,10 é uma sacola. Nós temos uma, duas, três sacolas. Lembre-se, pessoal, se vocês perderem, vamos colocar maquiagem em vocês e vocês terão que cantar músicas natalinas. Isso é tão verdade. Eu esqueci disso completamente. Para ambas as sacolas, 564,40 é muito dinheiro. Essa é a última delas? É, essa é a última. Ok, graças a Deus. Eu só paga pra isso. É. Bom, custa 418,20. 418. Foi quanto gastamos. Nossa. Mas vou continuar com o desafio porque estou muito animada para ver o que vem por aí. Qual que é o seu nome mesmo? É Aubrey. Obrigado, Aubrey. De nada. Uma salva de palmas para Aubrey. Ah, isso demorou uma eternidade, mas foi divertido. Gastamos $510. 982. Sim, eles ultrapassaram o orçamento, então ganhamos 100 pontos nesta rodada. Para as crianças. Próximo desafio. Você literalmente ultrapassou o orçamento. Eu acho que a gente vai vencer. Eu acho que vamos vencer. Okay. Sim, eu também. Bom, ok.
que a gente deve fazer agora? Ei, pessoal! Isso me assustou! Ouvi dizer o que vocês fizeram. Vocês devolveram todos os seus presentes. Eu acho isso muito legal da parte de vocês. Então eu consegui $500 para cada um de vocês. Voltamos a ter cerca de $900 agora. Não, estamos mais endividados. Bom trabalho devolvendo os presentes. É preciso coragem para fazer isso. Certo, pessoal? Este desafio vale o dobro dos pontos. Prontos? Você precisa comprar o máximo de coisas que puder na lista de compras em 15 minutos. Mas tem que ser na sua cor. Vocês estão prontos? É, cara. Sim. 3, 2, 1. Vai, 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 vai. Ah, sim, cachecóis. Não é alto o suficiente. Estão realmente sendo muito lentos, certo? Sim, temos que pegar um... Oh, precisamos de um chapéu. Ah, tá bom, chapéu. Bom, pega alguns. Qual deles? Cachecol, luvas, chapéus, retalhos, meias e... Sinto muito, pessoal. Tenho a sensação de que os meninos vão perder como da última vez. Sim. Ei, será que... Essa área é nossa, saia, é nossa! Tudo bem, vamos lá. Oh, olha aqui! É, tô indo bem. Não, nada disso tá na lista. Tudo bem, tudo bem. Oh, espera, sabonete. O que é isso? Pasta de dente, ótimo. Interessante. Oh, lanche umedecido. Precisamos de escovas de dente, individuais. Uau. Para de pegar toalhas, a gente não precisa de toalhas. Oh, cobertores, vem aqui. Pegue eles. Estamos pegando tudo isso. Meias? Onde estão as meias? Ok, precisamos de protetor labial e meias. Gente, não temos mais muito tempo. Aqui, aqui. Suba nas minhas costas. Nas minhas costas. Ah, vou pegar os cobertores. Oh, com licença. Sabe onde a gente pode encontrar meias verdes? E também protetores verdes. Protetor labial vai ficar lá na E31. E as meias vão ficar tipo na D16. Legal, muito obrigado. Esse é um bom trabalhador, avaliação de 5 estrelas pra ele. Precisamos de luvas, isso é tudo que precisamos. E nos curvamos, é isso. Pegue dois desses. É. Precisamos de um protetor labial. Onde tava? E, 15, A, B, C, D, E. Não sei. É depois o D. Os cobertores. Toma. Isso é bom, isso é bom. Precisamos de luvas, vamos, luvas. Vamos. Eu tô contando que isso é verde. Isso é verde. Isso é verde, claro. Completamente isso verde. Isso é claro. Perfeitamente verde. Ui! Cuidado. Ela vai nos matar. Tem luvas aqui, mas não há vermelho. É sério isso? Ah, tem alguma coisa. Onde? Vem aqui, tem vermelho. Funciona. Protetor labial, escova de dente, escova de dente. Protetor vamos. Labial. Gente, cadê o protetor labial? Isso é uma navalha. Não sei, acho que não estão tão bem. O carrinho deles não parecia tão cheio. Nossa, eu adoro esse Colgate óptico branco. Aqui, bem aqui. Protetor labial. Pessoal, isso é tudo doce, não tem protetor labial. Isso é claro. Isso é uma lavagem de língua. Eu lavaria isso. Eu só vou dar uma olhada. Vamos. É a maior parte vermelha, só existe um verde. Oh, pessoal. Meu Deus. Vocês fizeram bem pelo que conseguiram. É tudo tipo, custa cerca de 100 ali mesmo. É, a gente já tá em $45. Estamos com 203, estamos relaxando. Por que não tocar? Pega isso. Eita, você pode usar lenço umedecido. Eu acho que vem da rua. Já foram $411. Só nos restam 89 ainda. Acabamos de gastar o dinheiro que tínhamos antes disso. E ainda não paramos. Voltamos aos negócios. Eles têm $900. Vejam, pessoal, vai mais de $550. Ah, temos 500 para a próxima rodada, então. $559 é o nosso total. Obrigada. Obrigado. Muito obrigada. Então, no final da quinta rodada, a gente gastou um total de $411. E nós, $558. Então vencemos, porque a gente tava na fila primeiro. Tudo bem. Mas nós terminamos. Mal consegui. Finalizamos. Nós terminamos. Certo. Sim. Próximo desafio. Desafio 6. Você tem 2 minutos para comprar todos os doces que puder da sua cor. Mas precisa gastar todo o seu dinheiro para ganhar até $10. Sabe o que isso significa? Pessoal, como vocês têm $80, vocês têm que gastar 70. Temos que gastar cerca de 325 e não podemos ultrapassar ou diminuir ou perdemos. O que é isso, parece? Vamos, vamos. Hutch, vem cá. Os dois baldes. Coloca aí tudo. $1? Vá lá, nós. Eu pego a minha calculadora. Vou jogar isso aqui. Eu quero que você faça isso. É 5,95. Eu não sei o que pegar. Estamos com 42. Precisamos de mais 30. Eu acho que a gente consegue isso fácil. Isso é rosa. Não vai funcionar. Muito ruim, muito triste. Chore por isso. Me fala que isso custa 6. Essa caixa é vermelha. Serve. Custa 6,50. Legal, muito obrigado. Hutch, vamos livrar disso aqui. Claire, são $300 ou algo assim. Acho que vai ser mais. Eu acho que a gente vai chegar muito perto. Perto demais. Gente, na verdade foi muito mais barato do que eu pensava. Foi tudo tipo $1. Temos muito. Sim, percebi. Eu não queria perder esse desafio. Eu não quero ter que cantar. O que é isso? Isso daí não é vermelho. Sim, não existe outra cor além do vermelho e do marrom. Isso conta. 233, pessoal. Precisamos de mais $100.
Eu deveria ter agarrado mais... Você tem cerca de 200. Eu deveria ter pegado mais coisas vermelhas. Mas eu acho que a gente deve ter feito a conta errada. Oh. Estamos com 4 dólares. Se eu tivesse que colocar isso de volta, eu teria conseguido. Ok, pessoal, para esta rodada, nossos dois times perderam. Sim, gastamos 273 dólares. Então perdemos por 63. E gastamos 75 dólares, mas perdemos apenas por 4 dólares. Isso é louco. Vamos ao nosso último desafio. Este desafio vai decidir qual time vence. Nós conseguimos isso, pessoal. Vamos lá. Tudo bem, pessoal. Essa é a última rodada e vai determinar tudo. Então, meninas, quantos pontos vocês têm? Temos 300 pontos. E temos 300 pontos também. Então, essa rodada é o desempate. Podemos ir em qualquer loja, mas a gente tem que conseguir isso em menos de 10 minutos. É muito rápido. Esse é um orçamento misterioso. A gente não pode ultrapassá-lo. E onde vai ser nosso ponto de encontro? Lá. Lá. É, tá bom. Pessoal, temos que voltar 10, lá em 10 2, minutos. 1, vai! Vamos até a Vans, vamos! Ei, sim, eles têm joias! Oh, droga, tem verde aqui. Vem, corpo, funciona! Aqui, vamos lá. Você precisa de sapatos aqui, ó. Eu não preciso, não. Esses são vermelhos, mas não são muito bonitos. Eu realmente não gosto desses. Vamos para o banho e corpo, porque não tem nada fofo aqui. E banho e corpo olha, tem olha, muitos esses perfumes são vermelhos, outras coisas. Esses são fofinhos. Eu não gostei. Porque não tem nada aqui que seja verde. Eles são todos verdes, mas não são bons também. Eu meio que gosto desse. Eu não. Não? Quem é aquele? Vou continuar procurando. Espero que não ultrapassemos, mas espero que consigamos mais do que os meninos, porque eu realmente quero ganhar isso. Então tem verde ali, mas eu não sei se a gente gosta. Tem um pouco de verde aqui, então vamos ver o que a gente acha. Precisamos de alguém. Deveríamos simplesmente ir embora? Não temos tempo para isso. Quem é o colaborador? Olá? Alguém aqui? Não temos tempo para isso. Temos que ir. Eu quero levá-los. Não encontramos nada. Eu vou levar esses fofinhos. Eu amo suas unhas. Obrigada. Obrigada. Corre. Vamos. Banho e corpo funciona. Banho e corpo serve, ok? Corre. Oh, aqui tem... Mas tem umas coisas verdes. Eu também quero comprar alguma coisa cara, mas porque se eles ficarem muito mais altos que nós, eles ganham. Mas também Hutch. Podem ultrapassar. Eu posso levar isso aqui também? Eles têm um monte de coisas vermelhas. Cheira a sabonete. Doces de inverno. Quase borrifei na minha narina. Acho que temos sapatos. A gente pega os sapatos e pronto. Você continua encontrando coisas e eu vou pegar as minhas. Eu meio que quero esses sapatos. Oh, eles são legais. São legais demais. Ah! Odeio as decisões da vida. Espero que isso cheire bem. Oh! Eu literalmente quase vomitei. Flor de cerejeira japonesa. Framboesa perfumada. Ok, acho que a gente não tem tempo. Eu não quero que os meninos ganhem. 67,35. Obrigada! Estamos sendo tão mimadas agora, pessoal. Isso é tão divertido. Ok, eu tô com muito medo porque são apenas 117. E eu não sei se a gente vai conseguir isso. Eu não acho que o orçamento misterioso seja tão caro. Ok, pessoal, acho que gastamos cerca de 100 dólares, talvez, até agora. Um pouco menos. Ok, para onde vamos a seguir? Isso é um pouco mais de 100 dólares. Tudo bem, vamos. Ah! Ah, pessoal, isso não é o bastante. Espere, temos 3 minutos. Temos? Ok, vamos pegar doces. Eu vou pegar doces. Skittles ou Starbursts? Eu vou pegar estes. Eu vou tentar esses. Vamos. Estamos fazendo isso. Vamos lá. Falta pouco. Poxa, um minuto. Cara, temos que gastar mais do que isso. 50 segundos. Acho que não. Apenas confie em mim. 30. 30. 80 são 20. Ok. Ok, eu vou embora. Fria. Temos que ir. E se eu for? Vai, vai. Eu não sei se vai funcionar, mas... Pessoal, vencemos! Acabamos de ganhar! Vencemos! Vencemos! Não, mesmo. Estamos fora. Espera, ele estava aqui. Não, todos vocês precisavam estar aqui por volta de 10 minutos e 10 segundos. Estou tão feliz! Oh, meu Deus, estou tão... Perdemos. Perdemos. Veremos o orçamento se o Radic tivesse chegado na hora certa. Veremos quem teria vencido. 3, 2, 1. Vamos ver. $1,000! Nós gastamos 141 dólares. Gastamos 203 dólares. E teríamos, sim. Eles teriam vencido, mas Radic estava apenas um minuto atrasado. Não foi a culpa do Radic. Estava na senhora, ela era tão lenta. Você não sabe. É essa maquiagem que vamos colocar. Ah, eu tô triste. Sim, meu. Vamos agir. Glitter. Oh, não.
Vem aqui. Rímel literalmente brilhante, então prepare-se para isso. Vou colocar em seus olhos. Então vou passar esse batom verde delicioso nos seus olhos. Fica lindo. Isso é tão batom fora de moda. Vamos logo a isso. Isso é tão legal. Ok, pronto? Não, me ajuda. Tenha piedade. Então parece tão bom. Gente, ele está incrível agora. Vem, olhe para isso. Olha. Feche os olhos agora. Feche os olhos. Ah, meus olhos. Vou cutucar o seu olho. Este é o rímel. Você tem que ter cuidado ou então vou cutucar os seus olhos. Ah, não, não. Não, rímel não, por favor. Ok, pessoal, vamos fazer um pouco de brilho. Eu odeio isso. Oh, desculpa. Oh, o que tá acontecendo aqui? Frederick, Frederick. Pegue essa este e esfregue nos lábios. Faz isso. Não vou retocar isso. Ah, você vai ter que... Esfregue os lábios um no outro. Espera, esse gosto é bom. Eu nem coloquei na boca dele. Oh, Claire, você é tão mal. Eu odeio tanto batom. Eu odeio isso, odeio. Eu vou fazer a onda com a sobrancelha feita. Ei, espera, espera. Olha isso, olha. Hutch, Hutch. Não, seus lábios. Seus brincos. Ah, eu sei. Eu vi o reflexo aqui. Frederick está traumatizado. Ela tá desenhando uma sobrancelha. Eu gostei. Eles parecem tão bem. Claire. Oh. Espere, precisamos de alguns perfumes femininos. Não, não. Oh, meu Deus. Eu acabei de aceitar esse momento. Pessoal, curtam esse vídeo se vocês acham que o meu ficou melhor e se inscrevam se vocês acham que o da Claire ficou melhor. E eles vão cantar Bate o Sino Pequenino na praça de alimentação. Frederick é tão medroso, ele estava literalmente prestes a chorar. Cara, eu odeio isso. Que bom que é tarde, que não tem ninguém aqui. Tem três pessoas. Eu me sinto muito mal por isso. Eu sinto que eu não deveria ter colocado muito blush. Eu sei. Frederick, se você está assistindo isso, sinto muito. Eu não queria fazer isso. Eu também sinto muito. Isso deve ser tão embaraçoso. 5, 6, 7, 8. Bate o sino pequenino, sino de Belém. Que legal que é andar no cavalo e no trenó. Ei, bate o sino pequenino, sino de Belém. Que legal que é andar no cavalo e no trenó. Podem cantar mais um verso. Não. Tudo bem, eu vou no banheiro. A parte que eu mais gostei foi a de colocar a maquiagem. Como se isso não fosse nada. Literalmente estava cantando bate o sino pequenino. E ninguém estava por perto. Olá, crianças! Olá! Obrigada por escolher as coisas. Acho que é algo realmente especial em alguém dessa mesma idade escolher presentes pra você. Porque todos sabemos o que essa pessoa sabe o que quer. E talvez não o que as outras pessoas escolherão. Então eu acho que é realmente significativo e melhora as férias deles. Sim! Obrigada, crianças! Conseguimos finalizar as compras do desafio de cor e foi muito divertido, né? Sim! Se você gostou deste vídeo, não deixe de curtir e se inscrever. E... Obrigada por ser incrível! Yeah.